Ô Americano, e se eu te contar que a FIP caiu, meu filho? Seis motos Custom Mad Max que baixaram de preço em 2024. Vou te mostrar agora. Efeito Super Meteor? É, americano, já tem alguns anos, leia-se, uns quatro anos, cara, desde a pandemia lá em 2020, 2020, né, vamos colocar assim, que a FIP das motos Mad Max não cai. Eu não tô falando nem de uma caída pequena, não, não cai de forma nenhuma. Ela tá subindo, subindo, subindo. Tem algumas oscilações durante o ano, mas cair efetivamente, elas não caem. E aconteceu um fenômeno surpreendente agora no início do ano 2024 e eu fiz um levantamento aqui de seis motos custom, Mad Max, custom clássicas tradicionais, tá? Motos que ainda vale a pena ter no ano de 2024 porque representaram uma época mágica do motociclismo custom aqui no Brasil. Né? Todas elas japonesas, né? Tem Honda, Yamaha, Kawasaki, Suzuki aqui na lista. E a Fipe, surpreendentemente, caiu nessa virada de ano aí, de dezembro de 2023 para janeiro de 2024. Mas eu trouxe um dado mais completo para aqueles que gostam de números, né que gostam de dados, com certeza vão se divertir e vão aprofundar o conhecimento com esse vídeo aqui. Vamos falar um pouquinho sobre isso, americano. Mas antes, quero pedir para você, cara, é o seu like, o seu comentário, o seu impulsionamento, mas principalmente a sua inscrição que dizem para YouTube que o nosso canal tem relevância aqui dentro da plataforma. Então, haja o que houver, se inscreva no canal, confere a sua inscrição, deixa um like no vídeo, deixe um comentário, impulsiona esse vídeo nas suas redes sociais e dá aquela moral para gente, tá? Vamos embora para o vídeo, mas antes, americano, só um recadinho aqui do patrocinador, que é, sabe quem? Você já ouviu falar? Em V2 Moto Hub, meu filho, é a nossa loja não só de motos, mas um ponto de encontro no sul do Brasil, é, que é coordenado pelo meu amigo Denis, lá em Caxias do Sul, é um ponto de encontro para o motociclismo. Então cola na V2 se você é de Caxias do Sul, e se você quer um pico desse na sua cidade, você pode ser franqueado da V2, só entrar aí no telefone que está aparecendo na tela, beleza? Bora para vídeo! Vamos lá, americano, uma lista das famigeradas seis motos Custom Mad Max que caíram de preço sem mais delongas, Shadow 600. Shadow 600 esteve no Brasil entre os anos de 1995, quando ainda era importado dos Estados Unidos, mas começou a produção, mesmo montagem, em Manaus em 97, tá? E o ano de 2005, quando ela saiu para dar entrada a famigerada Shadow 750. Essa moto... Lá no ano passado, 2023, um ano atrás, a FIP dela, eu sempre pego o ano mais novo, tá? Ou seja, o último ano que a moto esteve em atividade em linha no Brasil, que é o ano de 2005, e assim também, consequentemente, para as outras motos que a gente vai falar nessa lista de hoje, tá? Então vamos lá, 2023, essa moto custava R$ reais. É, 2024, R$ 26.314,00. o Americano, aumentou, você falou que tinha diminuído? Sim, de um ano para o outro, né? Comparando 12 meses, ela aumentou um aumento de 1,93%, mas surpreendentemente, de dezembro para janeiro esse preço começa a cair. Seria um efeito Super Meteor ou das motos novas? Né? Quando eu falo Super Meteor, estou falando de Super Meteor, estou falando de Shotgun, estou é, falando de Eliminator, tô falando das motos da Triumph né, de 400 cilindradas que chegaram aqui no Brasil. Então, dezembro 26.863, janeiro 26.314, uma queda de 2,04%. Parece pouco e é pouco, mas parece que já denota um indício aí de queda dessas motos para o ano de 2024. Será que isso vai acontecer nos próximos meses? Se vai, eu não sei, mas certamente nós vamos analisar e trazer os números aqui nesse que é o maior canal de motociclismo custom do Brasil. Então dá aquela moral para nós. Nossa próxima moto da lista é a Dragstar 650, essa moto custom clássica linda, maravilhosa da Yamaha que esteve no Brasil entre os anos 97 e 2008, tá? Lá em 2023, 28.259 reais, em 2024 ela passa para 27.000

É, 626 em janeiro de 24, uma queda de 1,81%. Nesse caso, nós tivemos uma queda tanto anual de um ano para o outro, quanto mensal, ou na virada do ano de dezembro para janeiro de 24. Beleza? Então tá caindo de preço. Nossa próxima motoca é a famigerada Shadow 750, né? Ela que é a princesinha aí dos olhos do, do motociclismo custo, né? Moto que lidera. As opções nacionais por moto custam até hoje, nesse né, Esteve no Brasil entre os anos de 2006 e 2014, quando foi descontinuada pela Honda, muito provavelmente porque não atenderia mais as normas de regulamentação do Promote 4, que iniciaria, que havia iniciado naquele ano, naquela época. Né? Então essa moto custava R$ reais em 2023, um ano atrás, janeiro de 2023.

78% a menos, comparando os meses de dezembro de 23 com janeiro de 24. Beleza? É queda, então tá noticiado aqui. A nossa próxima moto é a Yamaha Midnight Star, uma moto que esteve no Brasil entre os anos de 2009 e 2016, né? Lembrando que a drag esteve em 97 e 2008 e a Midnight 2009 e 2016. Estou olhando o ano 2016, essa moto... Lá no ano passado, um ano atrás, em janeiro, ela custava 42.286 de FIP e agora, 42 não, R$ 44.286,00 de FIP e agora 44.19 é uma leve queda aí de 0,6%, menos de 1% de queda, mas nós tivemos uma queda também leve, mas um pouco mais, entre os meses de dezembro e janeiro de 2024, né? dezembro de 23%. 45,225, é, janeiro de 24, 44 e 19. Uma queda de 2,66%. Tá caindo. Que legal. Vamos para lá da próxima moto que é a Suzuki Boulevard M800, tá? Esteve no Brasil entre os anos de 2006 e 2016, quando foi descontinuada nessa Muscle Bike. É, se nós compararmos o ano de 2023 com 24, houve um leve aumento

ou 1.14 pontos percentuais aí de queda nessa motoca. A nossa próxima moto e última da lista é a Vulcan 900. Nós temos a 900 e temos a Classic LT, tá? Elas são motos muito similares, então eu peguei a Vulcan 900. ambos estiveram no Brasil entre nos anos 2010 e 2015, quando infelizmente foram descontinuadas pela Kawasaki. Motos fantásticas que ainda estão no mix da Kawasaki lá nos Estados Unidos. No ano passado

É, o que dá um total aí de 1%, na realidade, 0,99% de queda dessa motoca de um mês para o outro na virada do ano. Beleza, americano? São seis motos custom que caíram de preço em 2024. Aqui se deve essa caída, muito possivelmente, a chegada de novas motos né? e a melhoria das possibilidades para aquelas pessoas que pensam em comprar a moto e não querem motos Mad Max querem colocar dinheiro em motos zero quilômetro. Beleza, americano? Chegou até aqui, deixa o seu like no vídeo, deixa um comentário, se inscreva no canal e dá aquela moral pra gente. Excelente é semana para você, tá? E daqui a pouco eu volto. Tchau, tchau.